Olá, meus amigos, bom dia aí para todos, né? Que Deus abençoe aí o dia de vocês. Olha só, meus amigos, que lindo, né? Para quem não conhece, vou falar um pouco aqui dessa belíssima flor, né? Como vocês estão vendo, ela saiu agora, por enquanto só saiu mais ou menos duas, tá saindo mais. E dessa flor aqui não tem muito pé aqui, por enquanto tá tendo. Só esse aqui. É, pessoal, para quem não conhece, essa flor aqui, o nome dela é flor camarão, né? Para quem não conhece. Como vocês estão vendo, ela tem praticamente a cor idêntica à de um camarão. É uma flor bastante bonita, né? Bonita, para quem não conhece. É, realmente, se você quer enfeitar seu jardim, essa planta aqui é muito boa. Porque ela tem uma flor bastante linda, como vocês estão vendo, ó, né? Eu vou ver se eu consigo achar outra aqui para vocês verem, ok? Só para vocês entenderem mais. Como vocês estão vendo, ó, aqui tem mais uma, né? Que eu falei para vocês, que praticamente só saiu duas dela. Pois é, pessoal. Falar para vocês um pouco dessa linda flor aqui, chamada flor camarão, né? Para quem não conhece. Pessoal, se inscreve aí no meu canal, né? Compartilha esse vídeo para vocês conhecer mais sobre essa belíssima plantas, né? Só para vocês entender. E brevemente, pessoal, eu vou colocar mais outro vídeo falando de outras flores, né? Para vocês conhecer. Beleza? Eu vou pegar mais um aqui só para mostrar para vocês. Olha aí, pessoal, que lindo, né? Muito bonita mesmo. É, só para vocês conhecer sobre essa belíssima flor. É, praticamente, pessoal, essa flor aqui, ela é mais conhecida, se vocês quiserem pesquisar sobre ela, num país chamado México, né? Praticamente ela surgiu por lá. E como vocês estão vendo aqui, no Brasil já tem bastante delas. Olha só como é linda. Realmente ela tem a cor muito parecida com a cor do camarão. Beleza? É, meus amigos, é mais um vídeo aí para vocês. E que Deus abençoe aí o dia de vocês. Se inscreve aí no canal. O nome do meu canal é Gil Santos, né? Gil Santos. GMJ. Só escrever que vai aparecer lá o meu canal junto com a minha foto. E aí se inscreve, galera, e dá o like e ajuda esse canal a crescer, beleza? Que tem muitos vídeos bacanas lá para vocês assistir. Então é isso, pessoal. Que Deus abençoe a todos e valeu! Até o próximo vídeo.